E aí pessoal, mais uma jogabilidade World of Warship. Nós estamos jogando agora com o porta-aviões Langley no mapa New Dawn. Então aqui não tem novidade. Basicamente você tenta conquistar as três áreas. E você, por ser porta-aviões, a melhor coisa é você ficar bem recuada na parte de trás. Então é bom você fazer isso. Isso eu já fiz já selecionando um ponto específico no mapa, apertando o botão M e clicando onde ele deve ir. Então é só você deixar setado que ele faz tudo no automático, inclusive as defesas antiaéreas. No começo, é bom você usar... Vocês sabem que no porta-aviões existe o número 1, número 2 e número 3, né? Os tipos de aeronaves que você pode escolher. 1 é o ataque de mísseis, 2 é torpedo e 3 é bombardeiro, tá? Que solta bombas. É bom você começar com o número 1, o que solta mísseis, pois ele é bem mais rápido e é ótimo para as primeiras 2 ou 3 voos iniciais. Pois serve mais para você fazer o reconhecimento da área, né? Então, por ser rápido, ajuda bastante os seus colegas. Mas eu acabei assim, só para testar, escolhendo esse bombardeiro. Eu não deveria ter feito isso, mas vamos utilizar aqui o bombardeiro e vamos ver se a gente consegue acertar. O que eu posso falar é difícil você tentar acertar um destroyer com o bombardeiro, pois até a bomba cair, ele já consegue desviar, pois ele é manobrável e ele é bem rápido, né? Então se você for usar o bombardeiro, coloca como alvo preferencial o battleship, né? Que ele é lento, então é ótimo para você tentar destruir um battleship. E 2 é o cruzador. Porta-aviões talvez... Sim, porta-aviões talvez valha a pena, mas isso aqui eu acho difícil você tentar atacar um porta-aviões, pois as defesas antiaéreas dele são muito bem feitas, então você não consegue durar muito, você acaba morrendo bem antes, né? Então esse aqui é um cruzador, eu vou tentar acertar ele. Vamos ver. Aê, cruzador a gente consegue acertar. Um battleship também a gente consegue acertar, mas um destroyer eu não recomendo muito, pois as chances de você errar é bem alta. Então para você tentar matar um destroyer, eu recomendo você usar o número 1, que é aquele que solta mísseis, tá? Então vamos tentar acertar aqui o cruzador. Ai caramba, ele tá indo bem rápido. Bom, já era. Ele foi aqui. Ele conseguiu fugir do meu alcance. Eu vou tentar acertar esse battleship. Eu vou colocar um pouco mais antecipado. Acho que... Ah, aí consegui pegar aqui na cauda dele. Acredito eu. E aqui um porta-aviões. Eu vou tentar, mas as chances são bem... são mínimas, pois a defesa antiaérea deles são muito bem feitos. Então vocês podem ver que eu durei nem 2 segundos. Então não vale a pena você tentar fazer isso. É lógico, quando você tiver quase... Ó, pra você tentar matar porta-aviões, eu recomendo você usar mais os torpedos, tá? Agora a gente pegou o que solta mísseis. Nossa, já estão destruindo aqui um porta-aviões do meu colega. Aí vamos tentar acertar esse cruzador. Ele está de frente, então você tem que antecipar um pouco o tiro, mas... Eu coloquei bem no alvo, então ele conseguiu fugir. Então, se você fica bem de frente a um cruzador, antecipa um pouco o tiro, tá? Então essa é a dica. Tudo bem, eu ainda tô aprendendo, mas depois que eu joguei várias vezes, eu consegui pegar mais ou menos as manhas. Aí vamos ver. E acabei errando de novo, pra variar.
E agora nós vamos. Deixa eu mudar aqui o lugar. Deixa eu fugir. É bom você sempre estar em constante movimento, o porta-aviões, tá? Pois tem muito destroyer que ele vai assim de surdina assim por trás dos bastidores para tentar pegar os porta-aviões. Então tem muita gente que faz isso. O destroyer, já que ele é rapidinho, ele vai assim bem escondidinho e vai por trás e tenta pegar os porta-aviões, né? Então fica sabendo dessa estratégia que alguns utilizam. Aí a gente tá aqui com um torpedo, vamos tentar usar aqui o torpedo nesse cruzador. Então o cruzador também é um bom alvo pra gente tentar acertar com o torpedo. É bom você adiantar um pouco assim, antes dessa... daquele alvo branco que tinha anteriormente. E outra, tenta você não colocar em cima dessa... da parte, como é que fala? Fosco. Porque se você alcançar o alvo naquele fosco, é bem a área em que o torpedo ele não se ativa. Ele precisa de um tempo para se ativar, para a carga explosiva se ativar. Então, vamos supor, eu vou estar até mostrando um dos exemplos. Eu vou estar colocando bem na parte fosca. Pá. Aí você vai ver que o torpedo ele não se ativa. Não, tudo bem que ele não pegou, mas o detonador ele não se ativa. Então tenta evitar de você pegar essa área fosca. Vou estar até mostrando aqui. Aqui acabei pegando. Aí vocês podem ver. Bom, não deu pra enxergar, mas o torpedo ele não se ativa, então antecipa um pouco, porque vocês podem ver que não tem uma parte branca que está bem na frente da aeronave, meio que um alvo, um direcional onde vai ser o, como é que fala, a trajetória do torpedo. Então coloca assim um pouco antes dessa linha do quando você for atirar o torpedo, pois a aeronave ele vai mergulhar. Tudo bem, o alvo ele fica bem amplo, mas você pode ver que conforme ele vai se aproximando da embarcação, o alvo ele se concentra, né? Então ele fica bem mais, como é que fala? Bem mais concentrado, então você tem maior chance de acerto. Então é bom você ficar sabendo referente a isso, eu vou estar mostrando aqui. Ó, você pode ver que o alvo ele fica mais concentrado. Mas eu fiz a besteira de soltar bem em cima da área fosca. Então o detonador ele não se ativou. Então, vivendo e aprendendo, eu não sabia nada disso. Existe também alguns vídeos do próprio World of Warships que ensina como faz pra você jogar, mas eu não tenho paciência, eu sou mais do tipo fuçômetro mesmo, jogando e aprendendo. E eu aprendi assim na marra, né? Aí eu vou estar mostrando aqui de novo, em cima do detonador. Cadê? Cadê o torpedo? Pô, ele não conseguiu disparar. Maintaining present course. Então chega uma hora que se você ficar usando somente o torpedo, não dá tempo dele recarregar. Então em vez de você ter 3 chances de poder atacar o inimigo, você só vai ter 1, tá? Então fica essa dica para você não ficar usando somente uma aeronave. Tenta, você usou uma vez, alterna para o de míssil. Usou de míssil, alterna para bombardeiro ou volta para torpedeiro, não sei. Isso você consegue ver na parte inferior, que aparece o 6/6, 1/6, 6/6, não sei se vocês estão conseguindo enxergar. O primeiro da esquerda é o do míssil, o segundo é o torpedeiro e o terceiro é o bombardeiro. Vocês podem ver que o do meio aparece 1/6, que não deu tempo da gente recarregar todos os torpedos, então... essa é a desvantagem, tá? Então você só sai
com a aeronave quando tiver o 6 tudo completo. Assim você vai ter mais chance de poder acertar o seu inimigo. Aí eu vou tentar fazer aqui o míssil. Eu gosto de ver a trajetória dele. Ó, vocês podem ver que não explodiu, mesmo encostando na embarcação. Então evita de você alcançar aquela zona fosca do alvo, pra você não fazer o ataque assim à toa. Eu aprendi assim somente depois, né? Então vamos tentar fazer aqui, fora da área fosca, pra variar. Vamos. Ai caramba, fiz besteira de novo. Ó, vocês podem ver que não explodiu. Era pra ser tiro certeiro, então tenta antecipar um pouco, mas ficar um pouco afastado da área fosca. Não sei se vocês estão conseguindo entender, né? Qualquer coisa, comenta. Aí eu também fiz a besteira de pegar o torpedo de novo, pois ainda não tinha entendido esse esquema, somente depois que eu fiquei sabendo. Por isso, eu vi que eu era eu tava conseguindo me dar melhor com o torpedeiro, e falei, ah, então só vou usar o torpedeiro, né, pra ficar soltando esse torpedo. Aí eu vi que em vez de 3 chances, eu só tava tendo, falei, caramba, por que que diminuiu bastante? Aí depois eu fiquei sabendo desse lance, que é o timing de recarregamento do arsenal, né. Aí deixa eu soltar aqui, aí ele vai bem mais concentrado. Se você antecipar um pouco mais. Aí vamos lá. Ou pelo menos foi o primeiro torpedo que eu consegui acertar, né? Então eu fiquei bem motivado, né? A gente tá ganhando, a gente tá 7 contra 3. Não graças a mim, graças ao meu time. Pois ainda tava aprendendo a jogar. Aí peguei o torpedo de novo, mas não deveria ter feito isso, pois não deu tempo o suficiente de carregar todo o armamento, tá? Então vamos lá aqui, tentar pegar ele. A melhor coisa é tenta pegar ele de lado. Assim assim você consegue ter maiores chances do torpedo acertar o casco do seu inimigo. Mais um. Que beleza. Eu adoro quando acerta o torpedo, né? Pois é difícil você acertar, principalmente Destroyer. Destroyer é praticamente impossível assim você conseguir acertar, pois ele é lento. Até chegar nele, o Destroyer já começa a sambar, já começa a dançar pra lá, pra cá. Então é bem difícil você acertar, principalmente um Destroyer com os torpedos. Eu vou tentar pegar de novo esse Battleship. Vamos lá. Eu vou antecipar um pouco para a direita para saber mais ou menos a trajetória do barco. Aí você tem maiores chances. Vamos lá. Ai, caramba, vamos lá. Será que... Ah, não deu. Vocês podem ver que veio só um. Não deu tempo de carregar. E eu só insistindo com o torpedo, então é uma coisa que aprendi depois, mas fica essa dica. A gente tá quase ganhando a partida. E ganhamos aqui, então é basicamente isso. Espero que vocês gostem do vídeo, deixe seu like, comente. E se inscreva no canal para estar por dentro das próximas gameplays. Valeu!